Jair Messias Bolsonaro, dia 28, estará embarcando para Flórida. Isso mesmo, ele e a esposa dele. Carlos Bolsonaro já se encontra nos Estados Unidos, vão passar o ano novo. Vão passar o ano novo e até eu acho que vão ficar por lá. É sobre esse assunto que nós vamos conversar agora. Meu nome é Vital Barbosa e esse aqui é o canal Direito Explicado. Seja bem-vindo, seja bem-vindo. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva no canal e deixe seu like, isso é muito importante. Mas o que está acontecendo é o seguinte: Jair Bolsonaro disse que não vai passar a faixa. Já disse que não vai passar a faixa porque é o único ato mais revolucionário que o Bolsonaro vai fazer. Os bolsonaristas estavam esperando que ele ia pegar em armas, que ia fazer o exército ir contra a eleição. Nada disso vai acontecer. Falando para vocês. O ato mais bravo, mais corajoso, vamos dizer assim, que o Bolsonaro vai fazer, eu não vou entregar a faixa. Deu. É só isso que ele vai fazer. Nada mais, nem um pio. Se ele não deu nem um pio para vocês, bolsonaristas, que estão na frente dos quartéis, imagina se ele vai dar pio contra a eleição, contra a diplomação, que nem foi do Lula, ou contra a posse do Lula. Claro que não vai fazer isso. Está se borrando de medo. Não só ele, como toda a família. Porque agora a coisa vai pegar preço. Não tem mais quem vá defender eles, afastar diretor da Polícia Federal, dar viagem para quem está investigando, mudar de cargo. Isso aí não vai acontecer. E isso foi denunciado pelo Moro. Vocês têm que saber disso. O Moro já tinha denunciado que o Bolsonaro fazia suas intervenções dentro da Polícia Federal para proteger sua família. Claro que ele é Deus, pátria e família, mas a família dele, isso sim. E Deus para quem dá mais, o povo que der mais. Agora, vocês que estão na frente dos quartéis, infelizmente, foram enganados. Realmente foram enganados. E ele poderia continuar enganando. Só que o Bolsonaro não tem, não é inteligente o suficiente para conduzir esse milhões de pessoas que votaram nele. Ele poderia ser um líder. O Bolsonaro poderia ser um dos maiores líderes no Brasil. Só que não tem nem, vamos dizer assim, inteligência e nem posicionamento político. Porque nem o PL, eu acredito que ele não fica mais. Então vocês têm que ter muito cuidado, vocês que ainda estão na frente dos quartéis. Vocês entraram num golpe. E eu digo isso porque eu sei que tem muitos bolsonaristas que seguem meu canal. Seguem, vem aqui ouvir o que eu tenho para falar. E aqueles que não são bolsonaristas também estão seguindo aí e estão concordando. Porque é uma grande verdade isso que vai acontecer. Bolsonaro vai deixar todo mundo com o pincel na mão, como a gente fala, né? E agora, dia 1º, o Dino já falou: termina as barracas na frente dos quartéis, termina os caminhões, termina essa algazarra, essa bagunça toda que está acontecendo aí. Vamos colocar tudo dentro da lei, tudo dentro das quatro linhas. Vocês estão na ilegalidade quando vocês pedem golpe, quando vocês pedem que as Forças Armadas assumam o país, deixando o presidente Bolsonaro como líder de vocês lá, no poder, como presidente eterno. Isso é golpe, isso está fora da lei. E quem não cumprir a lei, eu tenho certeza que o Dino vai autorizar a prisão de vocês. Olha. Vai faltar a penitenciária. Eu acredito que é bom você já saindo daí, porque a coisa vai esquentar. Tenha todos um boa noite aí, que continue na frente dos quartéis até o dia 1º, porque a festa vai terminar, com certeza. Um abraço e um beijo no coração a todos.